Aí, meu amigo, só uma coisa, eu tenho placa de captura, isso daí pode dar ban. Isso daí pode dar ban. Isso daí pode dar ban. Você tá ligado, né? Vamos ver então que é engraçado. Ele também tem placa de captura e tem canal no YouTube, velho. Vamos ver quem dá ban então. Foi um oferecimento de FebraJoga, Federação Brasileira de Jogadores de Games. Acesse www.febrajoga.com.br.